Anote aí essa grande oferta, C3, a partir de R$41.990. Eleito e recomendado a melhor opção de compra da categoria. Completaço, com farol de LED diurno, airbag duplo, ABS, embreagem com acionamento hidráulico. Olha só, o motor não é 1.0, é motor 1.5. Venha para cá fazer um test drive e testar o C3 e conhecer toda a tecnologia que vai conquistar você e sua família a partir de R$41.990. E ainda, o melhor, você dá uma entrada e o saldo restante parcelado na taxa zero. É aqui na Citroën Independência. Venha para cá, Avenida Francisco Junqueira, 2665. Anote o nosso telefone, 4009-4590. Let's get it started in here.